Bom, gurias, hoje eu vim falar com vocês sobre necessaire, sobre viagem. Eu queria mostrar pra vocês o que eu levo, né, nas minhas viagens de maquiagem. Eu acho muito importante a gente ter em mente que quando a gente viaja, a gente sempre compra alguma coisa lá fora, sabe? Aonde for, em qualquer cidade. Sempre fica faltando alguma coisa, ou a gente passa uma loja de maquiagem, ah, acho bonito, vai lá e compra. Eu vou mostrar pra vocês o que eu levo, realmente, o que vocês deveriam levar também, tá? Primeiro lugar, pele. Como eu uso sempre, na maioria das vezes, Criolan, pen stick, eu vou levar um mais escuro, que é o 5W, que eu uso bastante em mim quando eu tô um pouco mais morena, e o NB, que é um pouco mais branquinho. O NB eu uso muito na área aqui dos olhos, né, da olheira, e o 5W eu uso mais em todo o rosto. Só que isso é muito relativo, porque às vezes eu quero sair de dia e não vou corrigir todo o meu rosto, somente olheiras e essa parte daqui, tá? Então, esses dois corretivos. Sombras. Eu não gosto de levar muito sombras picadinhas, assim, tipo, unitárias. Eu gosto de levar paletas. Então eu vou levar esta aqui da Bare, da Sigma. Bare da Sigma. Por quê? Esta paletinha, ela tem todas as cores que eu necessito pro dia ou para a noite. Tem preta com brilho, preta opaca, cinza, marrom, dourado, um cinza misturado com dourado, misturado com marrom, aliás. Um iluminador sem brilho e um iluminador com brilho. Então, acho que tem tudo aqui. Não necessito levar sombras unitárias. Só se for uma coisa muito, uma cor muito específica. Daí, ok. Porque, cara, sempre chego lá e compro alguma coisa, alguma maquiagem em algum lugar. Bom, blush. Eu levo dois blushes. Eu não gosto de rosa, blush rosa, e eu também não gosto de blush, sei lá, outra cor além do marrom e do pêssego, para mim, ok? Então eu vou levar este da Prestige, que é opaco, porque quando sai o brilho dele é que ele fica opaco, e este aqui da Revlon, que é com brilho. Então eu tenho um opaco e um com brilho. Brilho para a noite, opaco para o dia, certo? Rímel. Eu gosto muito do Colossal e o da... e o Falset, se não me engano, também o roxo, tá? Da Maybelline. Só que, cara, este aqui e o outro roxinho são quase a mesma coisa, eu gosto dos dois. Levo os dois também, porque às vezes eu vou pra uma balada, eu ponho roxinho, porque daí não sai, e de dia eu uso este. Sobrancelha, o lápis de sombra da YES. Eu gosto bastante. Deixa aí. Aí, para o dia e para a noite, levo sempre dois gloss. Porque eu não gosto muito de gloss, na verdade. Eu quase nunca uso. Gente, eu quase nunca uso alguma coisa na boca. Nunca, praticamente. Porque eu não sou muito dessas. Ai, o batomzinho. Não. Sei lá, não sou muito fã de batom, porque eu não gosto de batom. Então eu sempre levo dois gloss, esses dois da Mulher Maravilha. Porque um é bem nude e o outro é vermelho. Então, se eu quiser ir pra balada, eu passo um pouco do vermelho, já tá bom. E se eu quero ir pro dia a dia, eu nem uso nada na boca. Mas se eu quiser usar, eu posso usar este aqui. Porque uma passada dele já é o suficiente, tá bom? Delineador. Delineador, eu amo delineador. Tipo, não vivo sem. Porque passa um delineador, passa um rímel, tá pronto teus olhos, né? Então eu vou usar, vou levar também um delineador, muito importante. Vou levar também uma cola de cílios. Da Fingers, a preta que eu gosto, porque eu adoro usar cílio postiço durante o dia e durante a noite. Não tenho essa coisa de ai, porque eu vou no dia, eu acho isso, eu acho aquilo. Não, eu uso de dia e de noite cílio postiço. Então, muito importante levar cola. Como eu estou apaixonada por este batom, eu vou levá-lo também. A Latracta, o Lip Color Intense. É o rosa que eu tô levando, tá? Então eu tenho aí três produtos para usar na boca. É necessário pra levar tudo isso. Eu sempre levo
a do Duda Molinos, que vem com os pincéis. Só que às vezes não cabe no, nessa parte do, nessa parte aqui, ó, do zíper, todos esses produtos. Então o que que eu, que eu vou fazer hoje? Eu vou levar este da Criolan, tá? Que eles me deram uma lojinha, thank you. Então eu vou levar algumas coisas neste da Criolan e outras no necessário do Duda, que aí dá bem certinho, não vai quebrar nada. O pó, que eu esqueci, vou levar isso aqui da Milani, porque... da Milani não, da Prestige, porque assim, por exemplo, como eu sou assim completamente contra usar maquiagem muito carregada, o que que eu faço muito? Eu escondo as minhas olheiras e essa parte aqui que fica vermelha, como eu falei pra vocês, e no resto do rosto eu passo um pó muito de leve só pra tampar as imperfeições, que o pó já tampa algumas imperfeições. Então, dois corretivos de cores diferentes, o pó. Blush, eu vou levar dois, porque um é opaco e o outro é com brilho. Batom, eu vou levar três, cores distintas, rosa, nude e vermelho. Uma cola de cílios, porque com certeza eu vou querer usar alguns cílios. Bom, cola de cílios, né, que eu tinha falado. Rímel, eu vou levar esse aqui e o roxinho. Lápis para sobrancelha. Delineador. Eu gosto muito de levar essa sombrinha aqui, que eu sou apaixonada, gente. É uma sombra sem marca, mas ela tem um brilho lindo, assim, pra levantar a sobrancelha, eu acho super útil. Aliás, eu acabei de ver aqui que eu tenho esse blush da Miriam Dore, que eu também gosto muito, que é o 01. Ele fica ótimo na minha pele, incrível. Também vou levá-lo. Sou meio fã de blush desse tipo de cor. E eu vou levar também a paletinha Bare da Sigma, porque aí eu já deixo guardadinho, já tipo, já deixo pronto algumas maquiagens na minha cabeça, que aqui tem todas as que eu necessito, tá? Outra coisa muito importante que eu também levo de coisas de maquiagem é o demaquilante da Nivea, porque o demaquilante da Nivea é o que eu mais me adaptei em tirar o rímel roxinho, sabe? É o que tira, assim, mais facilmente, porque eu já testei outros e não deu certo, gente. O da Nivea não, tipo, tira muito tranquilamente. E levo também sempre, tipo, lencinho de bebê e lencinho da Nivea, também eu levo. E eu compro lá também, não tem problema. Sempre compro alguma coisa no lugar, porque eu sou meio viciada em maquiagem. É o que vai na minha necessaire, tá? De maquiagem. Bom, gente, agora necessaire de cabelo. Como eu tô usando muito Mega Hair e fiquei viciada de novo, o que que não pode faltar na minha necessaire? Este spray do John Frieda é o azul. Vou deixar aí o nome certinho depois dele. Ele custa R$50, 47,64. Pente fino, óleozinho pra hidratar o cabelo, né? Eu tenho esse aqui, eu tenho também do Moroccan Oil, que eu também tô levando. Uma chapinha, um Babyliss, um secador, duas escovas, uma de pentear e a outra de escovar. Grampos, coloco sempre meus grampos aqui nessa caixinha de mentos. Olha, saem fácil e entram aqui também, tipo, com menos espaço, assim, coloco muitos aqui dentro pra trabalhar também, tipo, muito útil. Grampo e elástico de dinheiro. Além do elástico de dinheiro, eu também levo elásticos normais, tá? Se eu quiser amarrar assim, não fica tão feio. Pra lavar o cabelo, eu sempre levo o shampoo da seda pra tirar a oleosidade. Tô usando o shampoo do Moroccan Oil também, que eu vou levar. E este aqui também eu vou levar, que é tipo pra dar brilho no cabelo do John Frieda. Custa R$53,20, tá? Clear Shine. Pra usar no banho. Então, esse aqui, esse produto do John Frieda dá brilho no cabelo é o seguinte: vocês vão lavar o cabelo, normalmente, colocar condicionador, normalmente, tirar o condicionador. E aí vocês vão colocar esse produto da raiz às pontas, tá? Coloque na raiz também, tá? Aqui diz isso, e é verdade. Tem que colocar na raiz a ponta.
E tem que deixar agir por 3 minutos. É bem rápido. Eu sempre deixo agir por uns 5 e tal, tomo banho e vai deixando agir. É outra coisa importante, que tipo, é legal vocês, cada vez que vocês forem lavar o cabelo, aplicar. Se vocês lavam o cabelo todo dia, que eu já não aconselho, indico a lavar, a colocar 3 vezes por semana, porque dá um puta brilho, é muito bom assim, sabe? E eu levo ele. Ele vem nessa caixa assim, só que tipo, vocês abrindo aqui, ó, vem o produto, saca? Ó. E aqui também vem as instruções do produto. Ele tem um cheiro, tipo, muito bom. Muito bom. E, além disso, eu acho que vocês não vão conseguir ver aí. Mas o produto, ele já tem brilho, assim, sabe? Ele é brilhoso, assim, tem um glitter e tal. É muito gostoso. Se desse pra mostrar pra vocês, assim. Deixar sentir, tá. Mas não rola. Então, também levo isso aqui pra dar brilho. Porque eu não levo hidratante, entendeu? Porque minha viagem, tipo, é muito curta, sabe? Eu vou ficar lá uma semana. Então, como é curta a viagem, eu não vou levar uma coisa pra hidratar o cabelo, porque eu sei que eu não vou usar. Mas eu posso levar isso aqui, que vai me ajudar também a ter brilho no meu cabelo e no Mega também. Porque eu, como eu já expliquei pra vocês, eu lavo direto o Mega como eu lavo o meu cabelo, tá bom? Que assim seja, pra vocês também que usam o Mega. Então é isso, gente. É minha necessaire de cabelo. Spray pra prender o Mega, tá? Ou pra fazer penteados. Pente fino, que é legal pra fazer penteados também. E pra desfiar aqui o cabelo, que eu tenho Mega. É, pra lavar o cabelo, o seda transparente. Moroccan Oil, que tem hidratante. Ou Pantene, que também é muito legal. É, este Clean and Shine do John Frieda, tá? Pra depois colocar depois do banho, depois do condicionador. É, daí, secador pra secar o cabelo, tá? É uma escova pra pentear e uma escova para modelar, quer dizer, aquela pra fazer escova mesmo. É uma chapinha e um Babyliss, porque como eu uso Mega, isso não pode faltar na minha necessaire de cabelo, porque eu utilizo muito. Então é isso também agora para o meu cabelo. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas e que qualquer coisa vocês podem perguntar aí, tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Tem um monte de coisa no blog, tô postando todo santo dia agora pra vocês, eu e uma amiga minha chamada Thaís. E agora tem outras coisas também, eu falo de cabelo e maquiagem e ela fala um pouco de moda, tá? Então dá uma olhadinha lá, todos os produtos eu vou deixar aqui na caixinha de informação, mas vocês podem ver fotos ou outras coisas no blog, tá bom? Um beijo pra todo mundo, qualquer coisa se inscreva aqui em cima no meu canal, favorite o vídeo e tudo mais, tá? Beijo, tchau!